hora do cochilo da tarde, o Heitor dorme protegido. A tela mosquiteiro evita que o Aedes aegypti se aproxime do menino de 2 anos. No quarto dos pais e no berço do irmãozinho Isaac, o mesmo cuidado. Nas paredes, repelente elétrico e pela casa, atenção máxima para não deixar água acumulada. O mínimo que a gente pode dizer é que a Nayara é muito prevenida quando o assunto é dengue. Aqui na casa dela ninguém teve, se Deus quiser não vai ter, mas na família do marido já foram o sogro, 2 cunhados e passaram ali maus bocados por causa da doença. Então, aqui a gente encontrou na casa dela essas raquetes para matar o mosquitinho, produto à base de citronela para borrifar no sofá, nos móveis e muitos repelentes. O que ela usava, usou muito tempo na gravidez, porque o mesmo mosquito que transmite a dengue transmite também a zika. E aqui nesse quadro, ó, nas anotações diárias, tá aqui, passar repelente nos meninos sempre que eles acordarem. Nayara, é um cuidado, é um zelo, né? Porque vocês têm essa grande preocupação mesmo da doença fazer um estrago. Sim, a dengue é uma doença muito séria, né? E depende da gente não deixar que os nossos entes queridos passem por tantas dores, né, que a doença traz. O repelente nas crianças já virou um hábito e está funcionando. Ela não descuida da proteção dos filhos. Esse aqui eu comprei para os meninos, que ele tem um cheirinho melhor. E esses aqui também são sempre família, né? Esses aqui, alguns têm indicação, né, de idade, não é? Qualquer repelente pode passar nos bebês, né? Os meus ainda são muito pequenos. Virou hábito, virou rotina. Sim, sim. Líquido, gel, creme, aerossol. Segundo o farmacêutico, todos têm a mesma eficácia, desde que sejam usados da forma correta e tenham sido aprovados pela Anvisa. Existem diferentes princípios ativos nos repelentes industrializados. O mais comum é a icaridina. O ideal é que sejam aplicados pelo menos 15 minutos após o protetor solar. E ficar atento ao tempo de reaplicação indicado pelo fabricante na embalagem. Tem repelentes que duram 10 horas, outros duram menos e tem que sempre reaplicar durante o dia. Os repelentes químicos são facilmente encontrados nas farmácias e a procura pelo produto cresceu de 30 a 40% nos últimos meses. O objetivo é afastar o famigerado mosquito da dengue e evitar a doença que tem tirado vidas e causado estragos na saúde de muita gente. O mesmo mosquito também é responsável pela transmissão do Zika vírus e também da chikungunya. Por isso, as gestantes estão entre as pessoas que mais procuram pelo produto no mercado. A gestante já é uma procura, desde o início da gestação, é indicada pelos ginecologistas. Procuram bastante e usam frequentemente.